Pai solo que fala isso aí? Só da mãe deles. Chama, bebê. Chama, bebê. Joga a palma pra mim. Uai, você não é solo? Ele tá morando umas metade só aqui. Ué, só tem um menino aqui. Você deixou o menino na roupa suja? Meu filho, seu pai te deixou na roupa suja? Uai, cara, o que você tá arrumando aí? Eu não te coloquei, não. Que... Você deixou meu filho... Eu saí de 5 minutos. Moço, sai daí de dentro, cara. Não é pra você ficar aí dentro, não. O que você tá arrumando aí? Você queria entrar aí, né? Você queria ficar aí, né? Fala com sua mãe que você queria ficar aí dentro. Eu deixei 2 segundos, menino, com a roupa suja. Olha só, você pôs o menino na roupa suja. Não, mas tá confortável pra ele. Eu coloquei até aqui pra cabeça dele. E o outro gêmeo? Cadê o outro gêmeo? Oi, cadê o menino? Ah, eu deixei dormir, eu coloquei pra dormir. Né, filho? Coloquei pra dormir. E esse aqui você colocou na roupa suja, Ronaldinho? Não posso sair 2 segundos com esse menino você põe na roupa suja. Desculpa. Não, não sabia que tava suja, não. Cara. Ô, Zizi. Ei, cara. Vem aí, moço. Olha seu irmão aí na sua frente, ó. Olha seu irmão aí. Ei. Cuidado. Ei, cara. Sextou já, Daddy? Hã? Sextou? Graças a Deus, cadê minha comida, mãe? Ai, Paquito! Tiazinho. Ô, tia. Ele tá quase indo. Eu tô quase conseguindo colocar ele no sono. Você viu como é que eu tava colocando, né? Né? Fala, papita! Eu tava postando esse vídeo dele. Oi. Ou. Oh. Ou, oh, amor da minha vida. E esse que acordou agora? E esse nininho acordou agora? Hora do almoço. Vamos pesar a comida e ó. Ó. A mãe, como é que fica? Ele... Você tá olhando minha batata, moço? Você tá olhando minha comida, moço? Tá até babando, moço. E você, cara? Ai, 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 mãe. Olha. Oh, gostoso. Ele olha assim com o pai dele. Esse cara é muito bonito. Esse cara é muito top, cara. Esse cara é muito bom. Eita, moço. Ó. Oh, tira os olhos de tandera do meu almoço. E o cabelo? E o cabelo? O cabelo lambido. Ei, cara. E aí, gente? Ei, seus gostosos do pai. Vocês estão muito grandes, cara. Não aguento, não. Olha só, já estão sentando aqui, quase. Psiu. Ei, cara. Gostoso. Você é gostoso do papai. Você é gostoso do papai, é. Você é, cara. Tiazinho, ó. Ei, cara. Zizi, tá sorrindo. Olha o pezinho. Ô, tiazinho. Tiazinho. Ei, cara, você tá mordendo seu irmão, moço. Tá babando tudo aí. Que gostoso. É. Ô, Zayen. Ô, Zizu. É gostoso do pai? Ô, tiazinho. Você tá comendo a mão do seu irmão, cara. Ei, tiazinho. Ei, gente. Ei, cara. Ei, cara. Uma hora depois. Mãe de 2 meninos igual, indo dar um tapa no cabelo. No melhor salão do sul da Flórida. Chama. Cheguei chegando. Como é que você chegou?
A mãe tirou um tempo pra ela. E hoje quem tá comigo é a Val. O que você vai fazer aí no meu cabelo, Val? Hoje nós vamos fazer um detox capilar pra melhorar a circulação sanguínea do couro cabeludo dela, o aporte do nutriente e a regeneração celular. Vai ficar lindo. Você tá doido? Já sou bonita, vou ficar mais bonita ainda. Tem como? Não tem não. Ela vai fazer um milagre aqui, gente. Ela já falou que isso aqui, ó, realmente é por causa, né, da gestação, depois dos meninos, e dá pra ver. E tá crescendo já, ó. Sim. Aqui é uma fuga telógeno, que ocorre depois da gestação. Então, isso aqui é extremamente natural. O retorno desse crescimento é de 6 a 9 meses. Então, ela tem que ter um pouquinho de paciência, que daqui a pouco já recupera. Tá vendo, gente? Então não vou ficar careca, né? Não, não vai ficar careca. Normal. Chama! E aí é meu couro cabeludo. Você tá vendo? Tô. Folículos obstruídos, olha. Tá vendo aqui, ó? Uhum. Essa secreçãozinha. E o que seria isso? É a descamação natural. Ah, entendi. Que você tem. Então isso aqui é tudo célula morta? Tudo células mortas. Tudo escamação. Provocada por uma descamação natural do couro cabeludo, mas que ela vai se agrupando, uhum, e vai juntando com a oleosidade natural que, uhum, você tem, e aí forma esses tecidos obstruídos aí. Legal. Muito massa. Eu vou trazer meu marido aqui pra você fazer nele também. Eu acho que ele tá com um monte de trem morto na cabeça também. Então, isso aqui tudo é oleosidade. Ixi, Maria. É um pouco nojento, né? Credo. E com detox resolve tudo. Resolve. Às vezes precisa de mais do que uma sessão. Ah, entendi. Mas a maioria das vezes, com uma sessão basta pra você ter um couro cabeludo mais saudável, sabe? Uhum. Que você vai conseguir oxigenar melhor. Com isso o cabelo consegue crescer mais. Aí, ela fica passando isso aí, essa máquina. Como é o nome disso aí, Val? Esse trem que você tá passando na cabeça. Uhum. É uma máquina de avaliação capilar. A máquina de avaliação. É, isso aí. Não vou me ousar falar, não. Mas aí ela põe na cabeça e aparece tudo aqui, essas imagens que eu já apareci. Olha. Isso tudo é meu couro cabeludo. Qualquer pessoa pode fazer isso, né? Todos devem fazer, todos. Porque tem algumas patologias que elas não têm sintoma. Então, todo mundo é necessário fazer uma avaliação, pelo menos uma vez por mês, a cada 15 dias, se possível, no seu salão. Se tiver, olha, eu quero fazer uma avaliação. É muito boa. Agora a gente tá pondo um choquinho na minha cabeça aqui, né? É, agora a gente tá fazendo um pentinho de ozônio em alta frequência. Top. Ele é um pentinho bactericida e fungicida. Então, a gente vai começando a fazer o tratamento através da limpeza de bactérias e fungos. Top. A gente vai, ó, limpando aqui por 10 minutinhos para começar o processo. E agora a gente tá fazendo uma limpeza com argila. Argila verde, olhinho de jojoba, que é o olhinho mais parecido com o nosso pH do nosso couro cabeludo. Hortelã, pimenta e alecrim. O cheiro tá bom, não tá? Tá delícia. Vontade de comer. Tô pensando muito aqui, ó. Cabeça de mãe de gêmeos, como que fica? Uai, do Neida. Uma massagem aqui, ué. Nossa, lógico. Vamos soltar agora esse couro cabeludo, esse pescoço. Isso é muito gostoso, gente. Agora é o que, Val? Agora a gente tá fazendo uma massagem craniana para fazer a retirada das células. Porque a gente já vai pro lavatório retirar toda essa argila pra gente começar o processo com os óleos essenciais. Agora bora lavar, tomar um cafezinho aqui. Chama. Agora lavar. Lavando. Só
passando um olhinho. Olhinho de lavanda. Que agora é o momento dos olhos, pra você ficar super relaxada. Você tá doido? Nossa. Fazendo agora um laser? Isso, laser de baixa frequência para estimular o crescimento e a circulação do couro cabeludo. Top. Nós estamos fazendo o que aí? Agora a gente está aplicando, ó, os tônicos. Com a pistola de oxigênio que penetra mais profundamente. Aqui tem tônico de nutrição, tônico de força e de equilíbrio, para manter a microbiota dela equilibrada, que é os micro-organismos bons do couro cabeludo. Chama. Entendi nada que ela falou, mas ela sabe que ela tá falando, então você. Gente, terminei o tratamento com a Val. Olha só como o cabelo tá brilhoso. Você tá doido? A mãe ficou on, né? Eu tava off e agora eu tô on. Agora a gente vai ver como que tá o couro cabeludo na máquina. Eu já tô um ferro. Não tá aquelas cascas mais. Uau. Tá queimada, não? Aham. Mas esse tratamento é o quê? De 3 meses, você falou, né? É, olha. Aham. E agora é aquela parte do cabelo. Olha só como tá bem mais limpo. Tá chama, bom? Top. Uhum. Bora que amanhã quer sair aí, pai. Almost there, my friend. E a água vai ficar, né? O que, que nós vamos comer, fi? O que, que nós vamos comer? Fala aí. Vamos comer um sanduíche natural, né? Ou um quiche. Chama na pegada? Olha. Você não tá de dieta, Neng? O que você tá fazendo aqui? Pss, pss. Você tá de dieta e tá fazendo o que nessa padaria? Eu tô aqui porque... Pss. Você vai comer doce? Não. Você vai comer o que aqui dentro? Meu sanduíche. Você não era nem pra estar aqui dentro, não. Sanduíche não. Olha o seu menino aqui, ó. Olha o seu outro menino aqui, ó. Meu filho, tá todo mundo te vigiando. Você não sai da dieta, não, mãe. Não vou sair, não. Você tem que ficar no projeto, mãe. Pai, eu já não tô top? Tá. Rapaz, mas o projeto ainda continua. Sim, não pai. É só porque deu um pouquinho de resultado que nós vamos parar, não. Não. Fala pra ela, nem. Fala, tiazinha. Não, viu? É verdade, meu filho. Eu sou exemplo de vocês. Eu duvido você sair daqui sem comer um desse aqui, ó. Parece que quando a gente não tava de dieta, não fazia uns trem desse, não fazia? Não, fazia não. Agora tu fica esses trem deliciosos desse jeito aqui. Você tá doido? Isso é um perigo. Isso é um perigo. Olha só. Só um negocinho desse. Entrar numa padaria dessa e não comer um trem desse é pecado. Não, não pode. Você tá doido? A pessoa que vem aqui só comprar um pão francês tá errando. Tem que comprar é tudo. Experimentar de tudo um pouco. Tá. Ela acabou de fazer um sanduíche só pra falar que tinha. Fica estranho aqui. Fica estranho aqui. Ah, é? Bonito pra caramba. Mas não, mas não gosto de espinafre. Vou pegar o sanduíche natural então. 2 sanduíches natural, nós vamos comer ali no cantinho lá, né? É. Sai tudo. Agora e nós outros aqui. Ela tá com vergonha. E se você não vai comer isso, o que você veio fazer aqui nessa padaria? Você vai comer o quê? Sanduíche natural. Mentira que não tem sanduíche natural aqui, não. Não, nós vamos mexer com isso não, né, filho? Não, o que nós... Por que você tá perguntando minha confirmação? Você sabe o que pode e o que não pode. Não, nós eu quero um sanduíche natural. Tem de frango? Por que quando eu não tô aqui, ela não come sanduíche natural, não? Quando eu não venho, o que... Quando eu não tô aqui, o que ela come? Ela extrapola um pouquinho. Tá vendo? Quando eu não tô aqui?
É mentirosa do carioca, é mentirosa. Cara. Esse aí tá com sono. Ah lá, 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 lá. Tá morrendo de sono, gente. Você tá rindo pra mim, cara? Você tá com sono, moço? E você tá rindo pra mim? O outro tá aqui, ó. Você tá rindo pra... Você tá com sono, cara? Vai dormir, vai. Vai dormir. Vai dormir, cara. Você tá com sono, moço. Olha o outro comendo a mão aqui, ó. Olha pro irmão dele. Você vai perder esses dedos. Esses dedos seu vai cair, tiazinho. Esses dedos seu vai cair. Ô, Zizi, você tá com sono? Vai dormir, cara! O cara já tá indo dormir também, ó. Bom, vamos dormir, vamos dormir, vamos dormir, vai, vai. Vamos dormir, dorme, dorme, neném, dorme, neném. Você tá com sono, Zizu. Você tá com sono, cara. Olha o outro irritado. Você tá com sono, cara. Vai dormir, moço. Tira essa mão da boca. Você tá com a mão toda dentro da boca, cara. Você tá com a mão toda. E esse aqui tá irritado também. Nossa, você tá com cara de pesado. Ele tá com cara de pesado, ó. E aí? Tô calmo, velho. Tô calmo.